Bibi? Bibi? Bibi. O bebê lendo na laeta. Bibi, você irá com aí? Eu tava na nossa, mas tô santo bebê. Tô santo aqui, baxa. Mas é por no peço. Ah, porque bicho na uia, bicho bicho, o quê? Para morrer. Lá você Hello, Andin. Hello. Hey, hello, hello, what is it? Hello. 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 Hello.